quando olha o cara grande, vai falar o quê? Esse cara não faz nada da vida. Esse cara é burro. Esse cara não estuda. Esse cara não trabalha. É vagabundo. Ele vive para isso. Não. Ele vive de acordo com as premissas que aquele determinado esporte determina. Quando você está em casa bebendo, eu estou em casa estudando. Quando você está em casa dormindo, eu estou na academia treinando. Enquanto você está comendo a pizza, eu estou descansando, porque amanhã vai ser um dia mais difícil. Se Deus quiser, vai ser mais difícil. Porque se for mais difícil, vai ser porque eu venci mais fácil. Vai ser porque eu fiquei melhor. Melhor isso do que sair para beber, melhor isso do que se drogar, melhor isso do que uma série de outras coisas que as pessoas acham normal. Mas ele fazer dieta e treinar todos os dias não é normal para as pessoas. É muito mais fácil criticar o que você não compreende do que tentar entender. Por que que tem tanto preconceito contra mim? Se eu nem sou tão forte assim, qual o problema? Por que que eu te O que eles perguntam para ele? Não é o que ele come, não é o que ele treina, não é quanto tempo ele treina, não é o que ele faz. O que que você tá tomando? Fisiculturismo é você treinar quando você não aguenta. É você fazer dieta quando você tá com fome, é fazer mais dieta ainda porque você tá com fome. É você fazer uma repetição a mais quando você não aguentava fazer a repetição anterior. Eu não estudei em colégio bacana, eu não ganhei carro quando eu tive 18 anos, eu andei de busão. Quando eu fui fazer faculdade, ou eu fazia uma faculdade de medicina pública ou eu não fazia. Certas coisas na vida você tem que ignorar o que as pessoas falam e você vai e faz. Eu sei que se um dia eu deixar de fazer qualquer uma das coisas grandes que eu sempre desejei fazer, esse dia vai começar pelo dia que eu desisti de fazer uma repetição a mais.